bairro Setúbal esteve em festa neste último domingo, onde o seu maior líder comunitário estava aniversariando e foi ofertado um lindo café da manhã na sua residência, no meio amigos e familiares que vieram prestigiar o Bertolino em sua casa. O aniversariante do dia estava bem emocionado e agradece a todos pela presença. Primeiramente, queremos agradecer a Deus pela nossa vida, né? Por nós estar aqui hoje, que nem você está vendo, você acabou de frisar, ao lado dos meus amigos, o povo de Deus aqui, que me acompanha, que é a minha comunidade, meus amigos que estão todos aqui. E, Tony, eu tive um problema de saúde há 4 meses atrás, e todo esse povo que você está vendo aqui, esse povo orava, rezava por mim, pedindo a Deus pela minha saúde. Para você ter uma ideia, no leito do hospital eu recebia vários áudios de criança perguntando: seu Bertolino, que dia você vem para casa? Pessoas idosas me ligando, mandando mensagem para mim. E hoje eu achei, assim, eu digo, eu vou fazer o meu aniversário e vou fazer um agradecimento a Deus com meus irmãos da minha comunidade. Aqui hoje nós temos a Igreja Assembleia de Deus, Adventista, a Igreja Católica e o povo da comunidade que estão todos aqui. Eu digo, eu vou agradecer ao meu Deus, porque você está no hospital doente, você está pensando em Deus. Chega em casa, tá bom, você não lembra mais de Deus. Eu não faço isso, eu sou um homem justo, eu sou um homem fiel a Deus. Eu disse, meu Deus, eu vou te agradecer na minha casa, junto com meus amigos, com a minha comunidade, humilde que nem eu sou, mas trabalhador, cidadão, honrado, com meus compromissos, com minha família. E agradeço a todo esse povo que estão aqui, que são minha família também. Todo esse povo que está aqui, Tony, mora no meu coração. Vocês moram no meu coração. Eu peço a Deus que dê muita saúde para vocês, para todos nós que estamos aqui. Aquelas pessoas que não puderam vir, tem alguns amigos meus que não puderam vir, mas sinto abraçado. Vocês também fizeram parte, fazem parte da minha vida. Vocês são muito importantes na minha vida. Muito obrigado. Eu só tenho uma coisa para dizer. Obrigado, meu Deus. Obrigado, Jesus. Que Deus continue nos abençoando, livrando de todo mal. E todos meus amigos que vão ver essa matéria, que você, o programa de vocês é um programa de enorme audiência em Bacabal e acompanhado na internet pelo YouTube. A todos vocês, que Jesus abençoe a vocês. Vocês não sabem a gratidão, o amor, o carinho que eu estou aqui hoje com a presença de todos vocês. Aqueles que não estiveram aqui, que eu já falei agora há pouco, mas já estão me ligando, mandando mensagem, eu sei dos compromissos. Jesus abençoe todo esse povo. Deus dê a saúde de todos. Muito obrigado e um bom dia. Amigos e familiares que estiveram presentes parabenizaram o grande líder comunitário Bertolino pelo seu aniversário. Fico feliz em receber o convite do nosso amigo Bertolino, uma grande liderança aqui no bairro Setúbal e região. E também por estar aí sendo agraciado com as graças de Deus, né, que antes esteve aí doente, mas Deus deu a saúde dele novamente. E hoje ele está aqui com a família, com os amigos, agradecendo a Deus por esse momento, pela saúde. Então isso é gratificante. A gente agradece esse trabalho que ele faz aqui também com a comunidade, né? Para mim é uma satisfação muito grande, né, estar aqui comemorando esse aniversário do meu amigo Bertolino, né? Que Deus abençoe ele todo momento da vida dele, ele e família. Para mim, eu fico muito grato por ele ter me convidado e esse café da manhã especial com toda a família. Hoje é que é só motivo de festa, né? Graças a Deus, é só motivo de festa. Eu espero que Deus dê muita saúde para ele, igual deu agora da saúde dele. E espero que essa data seja comemorativa vários anos. Nós estamos muito felizes por esse momento especial com essa pessoa tão especial, que é o Bertolino, uma pessoa aqui que nos representa aqui no bairro do Setúbal. Uma pessoa preocupada com cada morador aqui desse bairro. Então, como não amar uma pessoa dessa que de janeiro a dezembro está disponível para ajudar os seus vizinhos, seus companheiros aqui de bairro. Nós somos gratos a Deus, mas também ao Bertolino e à sua família, e queremos pedir nesse dia tão especial que Deus continue abençoando esse homem, porque ele é um cristão. As atitudes do Bertolino é de um verdadeiro cristão que teme a Deus. Em primeiro lugar, eu quero agradecer a Deus por estar participando dessa festa maravilhosa, né? Nosso amigo Bertolino, que nos fez o convite, né? E a gente é motivo de alegria, motivo de honra, né, estar com esse homem aqui. E quero dizer a ele que Deus continue abençoando a vida dele, tanto a vida dele como a de sua família, de toda a sua família, a sua casa. E que ele possa ter muitos e muitos anos aí para comemorar essa data, né? Hoje é um dia de festa, o homem hoje está comemorando aí mais um ano de vida e nós vamos estar aqui todos juntos, orando a Deus também.
e comemorando junto com ele. É de grande importância, né? A gente sabe que todos nós assim, tem conhecimento como é a pessoa. O seu Bertolino é uma pessoa especial para o bairro, é um cara que chegou não só como um líder comunitário, mas também como pessoa, um homem, um pai de família, um cara que respeita, que procura nos ajudar de todas as formas, tanto na parte esportiva como familiar. A gente aqui do bairro é muito feliz em ter ele conosco, então é só agradecer pela vida dele. Ele sabe que ele é importante para todos nós, que Deus venha abençoá-lo, venha conduzi-lo, venha dar sabedoria, que ele possa sempre estar em nosso meio, que o Senhor venha estar cada dia restaurando a saúde dele, estar acrescentando coisas boas. E é isso, que Deus abençoe, tudo de bom para a vida dele. Amém.